Tempo de mudanças. Ajustes feitos com o fim da espiral inflacionária. Conhecer melhor seu mercado consumidor para oferecer produtos sob medida para suas necessidades. Esse era o cenário da Prever. Empresa líder no segmento de planos de aposentadoria complementar para grandes empresas. Mas e no segmento de pessoas físicas? Quem e como sensibilizar sobre os benefícios da previdência privada? Qual o caminho para fortalecer os fundos? Como gerar novos negócios? A resposta foi o marketing de relacionamento aliado ao database. Ferramentas precisas quando o objetivo é a maior rentabilidade e crescimento continuado. Equipamentos, softwares, treinamento. A Prever se capacitou para essa nova tática de abordagem. Os objetivos do marketing de relacionamento foram gerar fidelização, otimizar os negócios com clientes existentes e conquistar novos clientes. Com o database, estava tudo lá. Perfil de clientes, de correntistas dos bancos associados, dados fornecidos por parceiros externos. Com base nisso, foram desenvolvidas várias ações de sucesso. A Central Prever de Relacionamento, um call center dinâmico implantado para oferecer atendimento ativo e receptivo de clientes e prospects. O database marketing permitiu ainda ações de cross-selling. Por exemplo, oferecer um seguro de vida opcional, compatível ao perfil de cada cliente Prever. Um tiro certo. Sempre inovações. A Aliança Prever TVA. Públicos semelhantes permitem estratégias comuns. As ações integradas Prever, HSBC, Bamirindos e Unibanco. Uma seleção criteriosa de prospects para só então realizar abordagens. Qual o melhor momento para sugerir um maior investimento dos clientes nos fundos? Sugerir um aumento do investimento com 13º salário quando a gente tem uma folguinha? Será que daria bons resultados? O sucesso da mala direta Prever provou que sim. É o que eu digo, a gente sempre tem que procurar o melhor caminho. Os resultados do marketing de relacionamento e da adoção do database pela Prever foram incríveis. As vendas para pessoas físicas cresceram 43%. E o maior prêmio da Prever, 98% dos clientes classificaram os serviços da empresa como excelentes ou bons. É gente que sabe o que diz. E a Prever, há mais de 15 anos, faz questão de ouvir. Sempre. Tem futuro, tem Prever.